Edmilson Sá, biografia, professor, historiador, blogueiro, cronista, mochileiro, cristão surdo, ativista dos direitos das pessoas com deficiência, bacharel em direito, youtuber, cinéfilo e gamer. É assim que fala gamer? Eu sou péssima no inglês. Falou, perfeito. Por falar nisso, depois dessa live, eu vou fazer um streaming, né? Eu tô fazendo uma série de jogos, e aí os Legal. alunos assistem, né? E a gente comenta muito. É um projeto meu, chamado História e Videogame. Então a gente se diverte e aprende história. Muito bem, os alunos já estão falando aqui que já está gostando da sua camisa, viu? É, o One Piece, Bom, olha aqui, ó. O Luffy. arrasou. Bom, meninos, antes de iniciarmos, eu gostaria de fazer aqui uns agradecimentos já, tá? Gostaria de agradecer à Escola Quintela Cavalcante, né, por permitir ter esse momento aqui com vocês. Agradecer à direção da escola, à articulação, à coordenação, a todos os professores, né, em especial os de educação física, que ontem foi o nosso dia, aos convidados, né, e em especial aos nossos alunos. Se não fossem os nossos alunos, esse momento não estaria, acontecendo agora, tá? Vamos iniciar, estão prontos? Estamos prontos, Sempre, graças Paulinho. já Então a gente nasceu vai pronto. fazer. Olha, esse cara aí já nasceu pronto, viu? É verdade, é verdade. Esse Meninos, cara aí, né? Esse cara aí, né? os dois, ó, assim, tem que apontar assim um para o outro. Meninos, antes de iniciarmos o nosso bate-papo com relação ao tema, né, esportes adaptados, eu gostaria que vocês se apresentassem, né, falassem de forma bem resumida aí um pouquinho de vocês e sobre como aconteceu a deficiência, se foi congênito ou se vocês adquiriram com o passar do tempo. Bora lá, quem começa? Quem entrou primeiro, né? Foi ele, viu? Marcos. Olá, pessoal, novamente. Meu nome é Marcos Santos. Eu não nasci assim, fiquei deficiente com 14 anos. Foi um erro médico, a anestesia aplicada errada e me ocasionou ficar numa cadeira de rodas. Opa, eu sou o professor Edmilson Sá, eu tinha 17 anos e o meu foi uma infecção medular, causada possivelmente por água contaminada, né? A velha cistosoma, né? Um problema ainda social e sanitário aqui na nossa região do Nordeste. Pois é, obrigada, meninos. Antes de começar com as perguntas, vou deixar aqui aberto para quem quiser fazer perguntas para os dois, tá? Caso eu não tenha citado alguma pergunta que vocês gostariam de saber, quem quiser fica aí o chat, né? Faz a pergunta, tomara que eu visualize todas e se der tempo, eu faço sim a pergunta para eles, tá? Meninos, eu gostaria de iniciar, né, com um breve resumo, né? Com relação à história da pessoa com deficiência, os tipos, né, ou a classificação dessas deficiências. Eu vou apontar para o historiador aqui, né, professor Edmilson, e em seguida o Marcos vai falar um pouquinho sobre os esportes adaptados, né, o que é o esporte adaptado. Bora lá? Ok, então, vamos lá. Eu vou ser bem sucinto, tá bem? Gente, quando a gente fala em pessoa com deficiência, e esse é o termo correto para a gente usar, né, eu acho que desde 2008 a gente já está usando esse termo, pessoa com deficiência, a gente precisa realmente voltar lá atrás. Eu vou dar alguns exemplos para vocês. Na Grécia Antiga, por exemplo, na cidade de Esparta, se uma criança nascesse com deficiência, ela era descartada. Significa que ela era jogada de um despenhadeiro, ela era morta, porque não se aceitava as pessoas que tivessem algum defeito. A gente vê isso também na sociedade, do início da sociedade cristã. Na Bíblia, por várias vezes, quando Cristo está passando, coxos, aleijados, que era o nome que usavam naquela época, tá, pessoal? Os nomes que usavam naquela época, e sempre correndo atrás de Cristo. E tem uma cena que é maravilhosa. É chamado Movimento das Águas. Tinha um poço bem famoso lá, e uma vez por ano os anjos mexiam naquelas águas, e quem chegasse lá primeiro e tocasse na água ficava curado. E um homem coxo nunca conseguia chegar lá para tocar. Por quê? Porque as outras pessoas sempre chegavam na frente dele. Até que Cristo foi lá, tocou no homem e ele ficou curado. E a gente aprende uma outra coisa aí também. Mesmo naquela sociedade, as pessoas com deficiência eram excluídas. Na verdade, as pessoas quase não viviam dentro da sociedade. Você sempre via as pessoas ou pedindo esmola,
ou à margem da sociedade. Então, as pessoas com deficiência, com o passar dos séculos e da história, sempre foram deixadas de lado. Quando chega na Idade Média, a coisa não mudou muito, não. Certo? Por exemplo, você vai ver que só no final da Idade Média é que algumas pessoas vão abrir os olhos para a questão da pessoa com deficiência. Mas isso vai se criar uma coisa muito complicada. É quando vai criar os manicômios e os presídios. Presídio para as pessoas que cometerem crime. Manicômio para pessoas que não se enquadram na sociedade. Então, vinham as pessoas com deficiência, as pessoas com deficiência mental, síndrome de Down, os autistas. Então, todos aqueles que não se enquadravam como normalidade eram tirados da sociedade e jogados lá. Infelizmente, até morrerem. A gente vai ter um caso também, né? Eu estou falando isso para ser bem sucinto. A gente vai chegar já no século XX com alguma outra característica bem interessante também. Antes da Segunda Guerra Mundial, só para a gente ter uma ideia, tem um caso muito famoso de uma irmã de um ex-presidente americano, o John Kennedy, grande presidente americano, e ela era hiperativa. Hoje é déficit de atenção e hiperatividade, não é isso? Sim. Pois é, a família concordou e fez o processo de lobotomia nessa criança para que ela ficasse calma. Na verdade, ela passou a vida inteira, o resto da vida dela, como um gado, né? Como alguém que estava ali, assim, não vivia mais. Ou seja, eram coisas que eram aceitas até antes da Segunda Guerra Mundial. Esse processo de lobotomia deixava você como um zumbi. Você perdia totalmente a vontade. Porque se achava nessa época que as pessoas, que esse problema poderia ser curado com esse, colocando um ferro aqui no nariz, indo até o cérebro e quebrando uma parte aqui, então a pessoa perdia e ficava como zumbi a vida inteira. Então, só para a gente ter uma ideia de quanto que mudou pós Segunda Guerra Mundial. Mesmo assim, aqui no Brasil, a gente tem um caso muito famoso, que foi no manicômio em Minas Gerais, em Barbacena, em que 60 mil pessoas passaram por lá e foram deixadas para morrer. Pessoas com problemas mentais, pessoas com déficit de atenção, muitas mulheres também foram colocadas lá porque, sabe, a sociedade nossa é machista e não aceitava, e ainda não aceita, que a mulher abra a boca e se imponha. Então, a gente tem casos aí, esse em Barbacena, 60 mil pessoas morreram em Barbacena. Foi um verdadeiro campo de concentração. E quando a gente chega nos anos 80, com a Constituição de 88, ela vai ser a primeira Constituição brasileira a colocar os pés no chão e dizer, olha, tem que olhar para as pessoas com deficiência de uma maneira diferente, não com capacitismo. Essa frase nem era usada nessa época. Hoje a gente fala-se muito em capacitismo. O que é capacitismo, professor? Todo esse processo que eu falei da história da humanidade, desde os gregos, passando pelos cristãos, pela Idade Média, até chegar nos nossos dias, criou uma sociedade capacitista que quer anular a presença da pessoa com deficiência, que não enxerga a pessoa com deficiência com capacidade, que sempre acha que a gente é coitado, que a gente não pode. Então, essa sociedade capacitista foi criada por séculos, por milênios, e a gente está hoje, 33 anos depois da Constituição Brasileira, e 6 anos, fez agora, né? 6 anos do Estatuto da Pessoa com Deficiência, que é de 2015, a Lei 13.146 de 2015, em que muita coisa mudou, pelo menos no papel, e a gente está aí lutando. Para quê, professor? Para coisas tão simples. Eu lembro que eu fiz uma live com o Marcos. Cara, que live maravilhosa, foi muito boa. E ele é um cara que está sempre pensando lá na frente, sabe, Paulinha? E eu fiz a mesma coisa quando eu fiz a live com você. Para que chegue uma época em que as pessoas, quando forem se dirigir a nós, pessoas com deficiência, vejam a nós e não a nossa deficiência. Né? Eu lembro que toda vez que eu entro na sala de aula, eu faço uma provocação. Eu sou cadeirante.
Marcos também é cadeirante, e eu sempre faço essa provocação, eu preciso fazer isso. Eu sempre pergunto, quando eu entro na sala de aula e a gente começa a conversar, vocês, e vocês que estão aí, quando vocês olham para uma pessoa cadeirante, o que vem primeiro? Vocês veem primeiro eu, professor, cidadão, o homem Edmilson Sá, ou veem a minha deficiência? Olham para a cadeira de rodas. Para onde está indo nossos olhos? Para o que importa? Para mim? Para a minha pessoa? Ou só para a aparência? Então a gente precisa fazer essa provocação. Me permita, Paulinha, mais uma vez, Marcos também, e cara, ele vai falar muita coisa boa, porque a gente realmente precisa fazer essa provocação. Para onde está indo nossos olhos? Para o que importa? Ou só para a aparência? Então a gente precisa lutar contra o capacitismo. E com o tempo, a gente acredita que as pessoas nem vão olhar mais para a deficiência. As pessoas vão olhar para nós, vão chamar-nos pelo nome. Com o tempo, e eu espero que isso seja breve, as pessoas não vão olhar com aquela cara de pena, né? Ainda acontece, e acontece muito em função também da falta de conhecimento, mas muita coisa está mudando. Então, gente, tem muita coisa para falar, certo? No decorrer da nossa fala, das perguntas que vão surgir, a gente fala mais. Mas, olha, tentei resumir aí 4 mil anos em 4 partes distintas da história, tá bem? Marcos, agora é com você, amigo. Então, e faz parte dessa história também o esporte, né? O esporte, digamos assim, que serve como refúgio. Sempre bato nessa tecla, que o esporte serve como refúgio. Dificilmente nasce uma pessoa com deficiência. Hoje está acontecendo. No meu caso foi erro médico, alguns assaltos, outros acidentes, enfim. E o esporte, ele vem de uma maneira fantástica para ter essa mudança de vida, entendeu? E o ser humano, ele tem um poder imenso de se reinventar. E eu acho que o esporte é um caminho ideal para a pessoa com deficiência se reinventar. E eu tenho exemplos, entendeu? Assim, a ser citado, se for o caso. A gente tira aí pela Paralimpíada aí, tá dando show de bola nas pessoas que não são deficientes. Se você vê a quantidade de medalhas de ouro, dando banho, na verdade mesmo, dando banho nas pessoas que não são deficientes, que fizeram a Olimpíada, né? E o dobro, né? O dobro ainda tem mais medalha para vir, entendeu? Assim, ou seja, é dessa forma, dessa maneira que a gente possa dizer, estamos aí, somos seres humanos, merecemos respeito como qualquer outra pessoa, não enxergue nós como coitadinho, como pessoas inválidas, e tem muitas pessoas que acham que somos inválidos, mas na verdade nós, deficientes, tem o poder para multiplicar, entendeu? Multiplicar essas ações, porque eu vou contar um exemplo vivo. Eu nado, pedalo e corro. Tem muitas pessoas que não andam 2 quilômetros, e eu nado 750 metros no mar, águas abertas, pedalo 20 quilômetros e corro 5, tudo em seguida um do outro. Imagina você fazer isso só com... Cada uma para na gente. Não, mas já é difícil você fazer uma prova de triatlo para quem não tem deficiência nenhuma física. Imagine você fazer tudo isso com os braços. Entendeu? Isso é uma prova viva que o ser humano é capaz de se adaptar, seja qual for a área, seja qual for o tempo. O ser humano tem um poder de adaptação incrível, pode ter certeza disso. E é verdade. É diferente. O esporte adaptado é a prática da modalidade esportiva para a pessoa com deficiência. O esporte mudou vocês em qual aspecto? O Marcos citou aí que para ele foi um refúgio, né? Ele se encontrou no esporte e está tentando aí superar os limites dele, né? E você, Edmilson, eu sei que você é um amante do esporte também. O esporte te mudou de qual forma? Assim, por que procurou o esporte? Para cuidar do corpo? Olha, qualidade de vida. Hoje praticar esporte não é mais estética, não.
É qualidade de vida. Eu adoro nadar. Minha nossa, que paixão. Eu cheguei a nadar na Defal. Eu cheguei a ganhar uma medalha. Ganhei uma medalha de bronze. Só que ninguém sabe que só tinha 3 nadadores. Mas eu nadei. Não, eu lembro de você nas aulas de natação lá no Humberto Mendes. Que você participava das aulas. Né? Era um professor de história. Exato. Que ia participar das aulas de natação. Que era de educação física. Eu ficava encantada. Exatamente. Então, assim... Gosto, ainda pratico muita natação, adoro, é uma paixão minha, certo? E eu acho que também o ping-pong é uma coisa que é legal pra caramba pra nós cadeirantes. Aqui não tem quadra de tênis, mas tenho amigos que praticaram muito e praticam o tênis. O que mais que eu pratico? Ah, levantamento de peso, que é uma prova também paralímpica. Não é? Eu no supino já levantei 118 quilos. Eu te sigo no Instagram, vejo lá você dando show lá na musculação. E penso que poderia fazer mais, mas sou professor e às vezes falta tempo. Então, cara, eu fico pensando, poxa, eu conseguia. Se eu tivesse treinando muito, quem sabe também estaria numa Paralimpíada, né? Mas são coisas que a gente vê que cada coisa vai ter seu tempo, seu determinado momento. E talvez o mais importante, eu não parei, Max não para, você não para. Eu acho que a gente não pode parar. Ah, com relação a esse tema, eu acho que ele me persegue, assim, que eu fiz com você a live nos primeiros anos. Aí esse ano me deram os terceiros anos que veio com esse tema novamente. Eu disse, eu vou convidar Edmilson novamente e o Marcos, que eu já conheci ele em outro momento. Aí eu disse, não, é interessante como esse tema me persegue, assim, eu tô adorando, né, adorando, tô tendo uma outra visão, e é isso que eu quero passar para os meus alunos, né, eu acredito que quem acompanhou as nossas aulas, quem acompanha e quem está prestigiando essas lives, né, não vai sair da mesma forma que entrou, né, então assim... Com certeza. É uma verdadeira aula, que inclusive eu quero até falar com relação a como a gente se portar, né, com a pessoa com deficiência, que o Marcos até me corrigiu hoje, porque eu sempre fico pesquisando, eu sempre fico pesquisando sobre o assunto e, infelizmente, algumas informações ainda não estão atualizadas, principalmente no YouTube. E lá citou a pessoa com necessidade especial. E eu questionei hoje com vocês, né, a gente no privado. E eu fui, ó, levei um puxão de orelha. E, inclusive, é essa ideia que eu quero até que o Marcos ou você passe para os nossos alunos, para a gente saber como, na verdade, de fato, se comunicar, né, porque às vezes a gente nem faz por maldade, mas é porque esse assunto e esse conteúdo, ele deveria estar muito mais frequente nas escolas. Né, para as outras pessoas terem um olhar, né, de respeito, né, de carinho, né, e saber como se portar. Eu tiro, por exemplo, com a pessoa surda. Né, muitos colegas não sabem falar a língua de sinais e o aluno ele fica perdido na sala, porque vê todo mundo se comunicando e as pessoas não sabem como chegar a ele. Então, assim, eu acho que são... disciplinas que deveriam ser fixas em todas as turmas, porque quando acontecesse de chegar um aluno assim, os colegas poderiam interagir e até ajudar esse aluno, né? Então, a ideia dessa live também é essa. Aí eu quero o Marcos, que puxou a minha orelha hoje, o Edmilson, fale um pouquinho sobre essa forma de como se comunicar ou como se expressar melhor, para não cometer algumas gafas. E eu tenho certeza que, assim, as pessoas às vezes não fazem por mal, mas, assim, não se atualizam da forma correta como deveria se comunicar. É com você, Marcos. Como eu falei, né, assim, só a palavra portador já pesa, né? A gente já leva essa deficiência muito pesada nas costas. E você falar portador, tudo que se porta você pode deixar no lugar, não é isso? E como eu queria portar minha deficiência, a minha necessidade e deixar no lugar? A única coisa que eu porto é minha cadeira de roda. Essa sim, eu só posso deixar no lugar, pegar outra, enfim. E fica muito pesado mesmo esse tema, portador de necessidades especiais. Eu não porto nada, porto só minha cadeira de rodas, entendeu? Não estou sendo grosso, estou só esclarecendo, entendeu? Não, tá ótimo, é isso que a gente quer saber mesmo.
E eu acho que uma deficiência, ela não seja uma necessidade especial, né? E se fosse tratar de ser especial, todos nós somos especiais, independente se você tem uma deficiência física ou não, entendeu? Aí não tem. Eu quero emendar com essa sua fala. Eu gostei muito, porque, gente, eu fiquei sem andar nos anos 90. Então, me chamaram de aleijado, de coitadinho, e ter necessidades especiais. Então, se chamava. Eu nunca deixei isso me afetar, certo? Mas confesso que não gostava, né? Confesso que não gostava, mas não deixei isso me afetar. Mas percebi que afetava, assim, algumas pessoas. Então, quando o Marcos fala, essa fala dele é extremamente importante, a gente precisa realmente entender qual é o nosso papel. Eu estava como representando Alagoas pela Conferência Nacional de Educação em Brasília em 2008. E foi quando o termo começou a ser usado, né? Houve uma deliberação do Conselho Nacional da Pessoa com Deficiência e eles decidiram que o termo correto seria pessoa com deficiência. Simples assim. Então, todas as federações, todos os estados, todo mundo aceitou. Olha, se passaram 13 anos. E às vezes a gente ainda encontra. Professor, desculpa atrapalhar não, a sua fala. Fica à vontade. Já fizeram melhor, né? PCD, pronto. Isso. Aí acabou. Isso. PCD, pronto. A pessoa já. Que é a sigla, né? Exato. Não precisa falar. Exato. Não precisa. Pois é, mas aí vocês perdoem um pouquinho a gente, porque antes. Não, me expressava isso. Dessa forma. Não, mas como eu falei, tá que ainda existe ainda vídeos, né, matérias, slides, sim, hoje, que hoje, fala sobre o assunto, professora. E ainda cita essa expressão. Que eu tive, porque eu vi ontem e cometi essa gafe, né? Professor, não, foi gafe, hoje, não. Até hoje você vê jornalista falando essa. Sim, normal, acontece. Até hoje o pessoal fala, entendeu? Não dá para entender assim, porque já foi mudado essa. Oh, já teve uma perguntinha aqui de uma aluna, que ela perguntou quanto tempo vocês praticam esporte, ou praticou. Ah, eu pensei que ele ia perguntar se a gente era solteiro. você isso aí é namorador, é Edmilson, viu? Eu conheço que ele é namorador. É outro tabu isso aí, né? Na verdade, o esporte sempre me perseguiu, né? Desde quando eu andava, eu andei até os 14 anos e gostava muito de jogar futebol. E quando eu fui submetido a ficar numa cadeira de rodas, eu pensava que o esporte para mim tinha acabado. Mas eu morei na DEFAL 4 anos e a DEFAL ela abriu as portas para o esporte adaptado. E eu não sabia que existia, que eu poderia fazer outro esporte. E quando eu comecei o triatlo adaptado, qual era o meu pensamento? Vou fazer 3 esportes em 1. Não está dando nada que um esporte não vou me dar bem. Resumindo, é um esporte fascinante, me apaixonei por ele e não deixo de. Porque é muito desafiador. E para quem é deficiente, seja qual for o desafio, a gente topa. E o professor Edmilson está aí para comprovar isso aí. Seja qual for o desafio, a gente topa. A gente está aí para dar a cara para bater. O esporte mudou vocês em qual aspecto, assim? Vocês acham que o esporte mudou vocês em qual aspecto? Na interação, né, nesse refúgio? Principalmente o aspecto físico. O aspecto físico, esse é fundamental, porque nós precisamos de força física mesmo, entendeu? Sim. E o esporte, ele traz isso pra gente, traz essa condição física pra gente matar o nosso leão a cada dia, entendeu? E além de outras coisas, né? Eu, por exemplo, tenho amigos até hoje, boas amizades e muitas coisas. O esporte só traz coisas boas, entendeu? Pra mim, eu só traz aquilo. Eu, olha, depois que você faz uma hora de piscina, minha nossa, você faz qualquer coisa o dia inteiro. Relaxa, você ganha condicionamento cardiovascular, você fica mais resistente. Então, assim, qualidade de vida, gente. Eu fiquei sem andar em 94, e em 94 mesmo, eu já conheci o esporte no Sarakumichek. Eu fiquei sem andar em 94, fui para Brasília, e depois de uns 2 meses... Também,
Olha aí, depois de uns dois meses... 94 também. Olha, cara, que eu tava fazendo terapia lá em Brasília, aí eles disseram, Edmilson, vamos pra piscina. E eu fiquei com medo. Piscina? Tá louco? Não, vamos pra piscina, cara, você vai gostar. E olha, quando eles me colocaram na piscina, minha nossa, que sensação maravilhosa, de liberdade. Eu já saí nadando, sério, do meu jeito, é claro, né? Mas, assim, foi uma experiência maravilhosa. Eu gostei muito. Então, pratico desde que eu fiquei sem andar. Olha que legal. Também de 94, do meu amigo aí, ó. Pois é, e eu acompanhando o Edmilson, ele, além da prática do esporte, eu vi que ele gosta de esportes radicais. Ele gosta de aventura. Gosta. Subi a Serra do Cristo Redentor na cadeira de roda. Foi um desafio. Que ajuda, é claro. Mas, gente... Foi muito bom, sabe? Muito bom mesmo. Superar limites assim, é sempre muito bom, né? Isso. Uma frase que um amigo meu sempre fala para mim, Edmilson, desafie-se. Desafiem-se. Eu acho que a gente precisa se desafiar. A gente precisa sair da zona de conforto. A gente precisa parar de arrumar desculpas e desafiar. Por que eu falo isso? Quando eu falo com meus alunos sempre, viu? Eu li um livro que eu gosto muito, do Ernest Hemingway, O Velho e o Mar. E tem uma frase no livro que é maravilhosa. Eu não vou dizer a contextualização, não, senão vou dar o maior spoiler. Mas em determinado momento ele fala, mas o homem não foi feito para a derrota. Ele pode ser destruído, mas nunca derrotado. Nosso corpo um dia vai morrer, a gente vai virar pó, mas a gente não está aqui na Terra para ser derrotado. A gente está aqui na Terra para superar limites. Eu acho que esse é um grande barato da humanidade. É verdade. Show de bola. Que linda reflexão, né? Bom, gente, vamos falar um pouquinho agora sobre as Paralimpíadas. Vocês vêm acompanhando aí o show, né, que o Marcos citou. Eu sou... Não, foi hoje de manhã. A galera que tem deficiência... Visual. Minha nossa, agora foi sufoco. Ganhou de 1 a 0. E o Brasil nunca perdeu uma partida de futebol. Nunca. Nossa. E vai para a quinta disputa aí. Foi maravilhoso. Pois é, pra gente, Jogos Olímpicos, assim, já dão vários exemplos, né? Então, imagina a Paralimpíada, que até eu gostaria de falar com relação a essas duas palavras, que... Antes citava Paralimpíadas e hoje é Paralimpíada. Né? Aí eu fui pesquisar com relação a isso. Eu digo, será que eu estou falando errado? E, na verdade, antes era Paralimpíada e mudou para Paralimpíada já em outros países e o Brasil ainda não tinha acompanhado. Aí acompanhou, eu pesquisei hoje, que acompanhou para ser Paralimpíada porque os demais países já tinham feito isso, essa mudança. Paralimpíadas, né? Isso. Aí eu ficava, mas será que eu falei errado? Paralimpíadas, mas o termo não é errado, né? Também é correto. Mas isso, hoje exato. Está atualizado, né? Paralimpíada. Bom, isso, gente, até no inglês é Paralympic Games, né? Exato, né? Nossa. Exatamente. Eu acho que isso é legal também. E ficou uma coisa assim, bem, tipo, genérica mesmo, para o mundo inteiro. Isso. A mudança foi por conta disso, né? Para generalizar mesmo. E eu pesquisei também com relação à Paralimpíada, que ela deu início em 1960 em Roma. Né? A gente só veio começar a participar tem pouco tempo. Né? O Paulinha. Você é professor de história, tá? Essa fala sua é tão importante, por quê? Porque a gente teve uns jogos de 1904 em Los Angeles, nos Estados Unidos, e que uma. Olha, pasme, não é piada, é uma coisa que realmente era... Hoje a gente olha com seriedade, mas tinha uma prova que era arremesso de anões, para a gente ver o teor do preconceito e como as pessoas com deficiência eram tratadas. Arremesso de anões, isso nas Olimpíadas de Los Angeles de 1904. Então, assim, lamentável. É uma pena, é lamentável... Mas com o tempo as coisas foram abrindo os olhos e percebendo que muita coisa precisava mudar. Por isso que eu falei que até a Segunda Guerra Mundial, até a Carta de Direitos Humanos de 1948, né, da ONU,
muita coisa antes da Segunda Guerra Mundial, minha nossa, era muito cheia de preconceito, muito cheia de discriminação. A partir da Carta de Princípios dos Direitos Humanos, as coisas e o mundo inteiro vai começar a se adequar. E novos olhares, né, novos olhares vão começar a ser vistos, vão começar a ser buscados. E eu acho que ainda tem mais olhares, ainda tem mais comportamento. Quando eu falo isso, o Estatuto da Pessoa com Deficiência, ou a Lei Brasileira de Inclusão, que eu falei agora há pouco, ele fala de umas 6 barreiras que a gente precisa romper. Barreira tecnológica, de informação, barreira disso, daquilo. E a gente sempre se deparou com uma, né, que era a barreira arquitetônica. Mas a nossa lei avançou tanto que tem uma barreira agora, que talvez seja uma das últimas barreiras, a gente precisa romper ainda. Barreiras atitudinais. Então, é o comportamento que precisa mudar. Eu preciso olhar para o outro a partir da concepção do outro. Toda vez que eu olho para alguém a partir dos meus olhares, eu corro o risco de só ver a aparência, né? De medir a pessoa pelo meu conteúdo, pelo meu conhecimento. Eu preciso começar a enxergar o outro a partir do outro, com os olhos do outro, com a concepção da outra pessoa. Eu preciso olhar para o Marx a partir da concepção dele. E cada vez que ele fala, eu fico muito admirado, porque, poxa, cara, sério. Quando ele falou dos 750 metros no mar aberto, dos 20 quilômetros na cadeira, né, correndo, e depois mais 5, bicho, é preciso mesmo a gente ter esse olhar. A gente precisa. E aí, quando a gente olha a partir da ideia do outro, da concepção do outro, sabe o que é que acontece conosco? A gente começa a admirar. Eu não vejo Marcos como alguém que tenha deficiência. E eu costumo falar isso sempre, eu estou repetindo isso direto. Nós não somos deficientes. O Estado é deficiente. É o Estado que ainda é deficiente, é o nosso país que ainda é deficiente, são as nossas políticas públicas que ainda são deficientes, são, infelizmente, muitos daqueles que estão no poder que talvez tenham a pior das deficiências, né, que é aquela que está aqui. Então, é essa barreira atitudinal que a gente precisa romper, e talvez seja a grande barreira que a gente precisa romper daqui para frente. É verdade. Aproveitando aí o gancho, vou passar para o Marcos aqui. Quando ele resolveu, né, ser atleta, né, de rendimento, se houve dificuldade na questão do patrocínio? Como foi, Marcos? Porque eu estou vendo aqui, atrás de você, o seu arsenal de medalhas e troféus, né, que você vai falar um pouquinho sobre isso. Pessoal, professor e professor, na verdade, a dificuldade se encontra até hoje, entendeu? Porque quando eu tive a ideia de ser um paratriatleta, eu falando para algumas pessoas, e algumas pessoas vieram com negatividade, falando que era um esporte caro e eu não iria conseguir. E eu sempre simplesmente respondia para as pessoas: não, eu estou sonhando, e sonhar não custa nada, a gente não paga nada com sonho, né? E continuei perseverando, continuei treinando do meu jeito. Fiz campanha para comprar um equipamento que faltava. A handbike, bicicleta de mão, ela foi doada por um grupo de amigos de Maceió, que fizeram uma vaquinha e me deram, viu meus esforços. Até o momento, antes da pandemia, eu fazia parte da corrida numa cadeira tradicional, uma cadeira normal do dia a dia, e eu precisava comprar essa cadeira de corrida, é o triciclo. E era muito caro, é caro, os equipamentos são caros, e quando eu ia estrear a cadeira, veio a pandemia, infelizmente. Mas assim, as dificuldades encontram até hoje. Para você ser um atleta sem deficiência física nenhuma aqui no nosso estado, já é complicado pra caramba. Imagine você ser um para-atleta, que o pessoal, queira que não queira, vamos ser honestos, o pessoal não acredita, entendeu? Se sente desacreditado. E quando as pessoas isso não provei para as pessoas que era capaz, eu provei para mim mesmo que era isso que eu queria. E quando as pessoas vieram com negatividade, eu simplesmente fiz 8 provas de triatlo, entendeu? 8
para tampar a boca de algumas pessoas. Não que esse era o meu objetivo, né? O meu objetivo primordial mesmo, o meu objetivo era meu bem-estar, era fazer o que eu queria fazer. Eu estou visando agora a Rússia. Se não der certo, eu tenho meu psicológico totalmente preparado, com frustração, entendeu? Mas o meu objetivo é esse e vou lutar para isso. Se eu conseguir o impossível para algumas pessoas, e por que não? Por que não tentar? Tem 3 anos para tentar isso aí. É verdade. Cara, que fantástico. Me permita, Paulinha, fazer uma consideração do que ele falou. Olha, existe uma propaganda muito falsa aqui no nosso país. Eu vejo grandes empresas mostrando os atletas, sim, patrocinando fulano, Bradesco, Banco do Brasil, Itaú. Gente, é muita farsa, porque só patrocinou porque essa pessoa chegou sozinha, na maioria das vezes lá, passou fome, não teve investimento, sabe? E quando ganhou uma medalha, aí todo mundo chega, toda empresa quer chegar. Depois que ganha uma medalha, vem um monte de empresas para chegar lá e a pessoa está lá. Tudo bem, eu não quero julgá-los, porque o patrocínio é extremamente importante e é necessário. Mas por que não patrocina nossos jovens quando estão ainda na escola? Por que não patrocina? Exatamente, por que não faz esse tipo de patrocínio? Sabe? Infelizmente, só vai patrocinar depois que a pessoa ganhou uma medalha, cara. Então, assim, fica muito triste. Aí, um exemplo, a prova viva aí foi a Raíssa, né, do skate. Sim, sim. Né, que tanto o skate quanto o surf entraram nessas Olimpíadas e eram dois esportes, assim, extremamente vistos com outro olhar, né, preconceituosos, como era de maloqueiro, né, essas coisas. Isso. E eles foram lá e fizeram bonito. Ela deu um exemplo quando chegou no estado dela, que os políticos queriam... né, sair com tirar ela proveito, e ela disse não, né, meu pai foi lá várias vezes pedir patrocínio e só ouviu não. Aí na hora do bem bom, né, que conseguiu ter méritos próprios, exato. Aí queriam aparecer nas custas dela, né, 12 anos e a menina deu essa lição de vida para todos nós, uma tapa na cara dos políticos da cidade dela, não é verdade? Isso eu já recebi vários não, principalmente dos órgãos públicos, né? Já falei na época com a secretária do esporte estadual, nível estadual, e era sempre não, não. E quem me ajudou mesmo, na verdade, foi a sociedade, entendeu? A sociedade que me ajudou nos equipamentos. Na verdade, era até para representar a cidade que eu moro, era difícil, entendeu? E você chegar, que nem João Pessoa, chegar em Salvador e outras cidades que eu fui, e falar que é alagoano, é muito gratificante, entendeu? Você não falar diretamente em situação política, entendeu? Você falar, eu tenho o maior orgulho, eu tenho o maior orgulho de ser alagoano, eu tenho o maior orgulho de representar meu estado, mas que ninguém pegue bigu disso, né? Principalmente verdade. Político, que mal intencionado, que esse pessoal só quer pegar bigu. Na hora do corre. Pode falar, pode comentar. Na hora do corre, ninguém quer ajudar, né? Agora, os bastidores, lá... né? Porque a coisa acontece nos bastidores mesmo, né? Ninguém sabe o que passa, porque tem, além da prática do esporte, tem a alimentação, o preparo físico, né? A questão das vestimentas apropriadas. Então, tudo isso é gasto. Nutricionista, massagista, fisioterapeuta, na verdade é uma equipe multidisciplinar e que isso requer custos, né? Não é só chegar e ir lá praticar, tem toda uma coisa por trás, né? Isso sem lesão, imagine com lesão, não é verdade? Verdade. Bom, meninos, a gente vou entrar um pouquinho com relação ao assunto, né? Com relação à classificação das deficiências, né? Que a gente, eu já citei para os meus alunos e vou repetir aqui, que são a visual, a auditiva, a mental e a física, né? Lógico que elas saem outros tipos de deficiência dentro delas, né? Eu estou só aqui generalizando. E com relação à prática desses esportes adaptados, eu vou citar aqui alguns, mas existem muitos mais, que são o atletismo, né? Que é um esporte adaptado para várias categorias. Por que várias categorias? Porque não pode misturar-se muito as deficiências, né? Eles procuram meio que igualar, né, para a competição ficar justa, né? O futebol de cinco, que são os cegos, né? Isso.
E eu achei bastante interessante, quando eu fui estudar sobre o tema, que a plateia tem que ficar toda em silêncio. E a gente, quando vai assistir futebol, você sabe, né? Grita, tosse, vibra. E no futebol adaptado, todo mundo, a torcida tem que ficar em silêncio, porque a bola faz, emite um som, e eles se baseiam por esse som. Com relação ao basquete, agora sim, todas essas regras são adaptadas, né, à modalidade. Já o basquete não mudou muito as regras, porque a diferença é só a cadeira de roda, mas a maioria das regras são as mesmas. O vôlei sentado, né, que as regras também permanecem quase todas as mesmas, a diferença é só porque eles estão sentados, e a rede, ela eles baixam ela, né, para se adequar ao tamanho das pessoas, porque estão sentadas e não em pé. O goalball, né, que é deficiente de cego, eles arremessam a bola com a mão, né, e o goleiro, que é o deficiente visual, se baseia pela bola, né, o barulho da bola, e a torcida também tem que ficar toda em silêncio, porque senão vai atrapalhar nessa modalidade. E temos outra, natação, né, a natação, que nessa modalidade eu percebi que existem vários tipos de deficiências, né? É meio que misturado, e cada um, lógico, vai mostrar sua habilidade e tentar se sobressair dos demais. E o judô, né? Fiquei bastante encantada com o judô nas Paralimpíadas, né? Bem interessante mesmo. E assim, vocês querem citar mais algum esporte com relação? Tem esse que o Marcos citou, que são os três ao mesmo tempo, mas eles não fazem parte das Paralimpíadas. Fazem, Marcos? Fazem, sim. Faz? Tá. Faz parte, sim. Já tem a seleção brasileira, foi com a equipe? Foi. Eu vi mais essas modalidades individuais específicas, né? Foi. Meu objetivo é chegar na Rússia, mulher. Que joia, muito bem. Sim. Até a Jéssica, que ficou em quarto lugar. Né? Ela é o número um aqui do Brasil. Eu acompanho ela. Uma super atleta, entendeu? E eu queria aproveitar aqui e falar que tem dois para-atletas aí que eu admiro muito também, que é o Rafael e o Maurício, que tá nos assistindo aí. E esses dois também sejam superação. Falou que nós somos pessoas ímpar, mas na verdade eles são também fantásticos. Falou o Edmilson. Quando as Paralimpíadas iniciaram, eu falei para os meus alunos, vocês vão ver show é agora. Né, os Jogos Olímpicos passou, né, ali eram as pessoas normais, vocês vão conhecer os verdadeiros heróis. Eu falei para eles isso e pedi para que todos acompanhassem. Depois eu vou mandar no pessoal de vocês o meu Padlet, que é um mural interativo com os meus alunos, onde eles postaram lá uma selfie acompanhando tanto os Jogos Olímpicos como as Paralimpíadas, falando um pouquinho da importância de cada esporte. É, foi bem interessante, a gente, lógico, a Paralimpíada e a Olimpíada está muito distante da gente, mas a gente arrumou um jeitinho do que tela está lá, né, em Tóquio, pelo menos na torcida. Meninos, com relação à inclusão, né, vocês acham que realmente essa teoria acontece na prática, a inclusão através do esporte adaptado? Olha, eu tenho certeza, sério, o esporte, ele não só inclui a pessoa com deficiência, né? Eu acho que a gente precisa falar também de uma maneira geral. Minha nossa, quanto de jovens que abandonam um caminho que talvez o levariam ou às drogas ou à violência, e por causa do esporte, seja ele qual for, essa pessoa começa a ter uma perspectiva diferente. Agora imagina isso para a pessoa com deficiência. Gente, inclui mesmo. Agora sim, a grande questão é: estão incluindo? Qual a escola do estado de Alagoas prepara pessoas jovens com deficiência para natação, para atletismo, seja lá qual for? Qual escola de Alagoas já fez algum trabalho desse aí? Eu, sinceramente, não conheço, sabe? Eu estou numa escola que tem quase 1.000 alunos hoje, porque é tempo integral agora, né? Fica manhã e tarde, o dia inteiro, e a gente não vê nenhum tipo de trabalho. E sabe por quê? Porque a gente nem consegue ver a própria criança ou adolescente com deficiência na escola. Então, acho que a gente precisa trabalhar de maneira a incluir na educação
a criança ou adolescente com deficiência para que possa ser incluído também no esporte. Então, nem para a escola está indo. É verdade. Por que eu perguntei isso, Edmilson? Porque assim, na educação... Pode falar, Marcos. Tira pelos jogos escolares. Isso, escolares. Entendeu? Perfeito. Você não tem, assim, com certeza tem pessoas com deficiência estudando, seja auditiva, seja visual, física, tem pessoas, mas eles não olha, eu vou me defender, viu? alguns alunos que tinham alguma deficiência, né, a gente falava os horários, né, o dia tanto da educação física quanto da prática esportiva, e esses alunos, eles próprios se excluem, não sei se porque eles nunca participaram, então assim, eles já chegam falando, não posso por causa disso, não posso por causa daquilo, e a gente, não, vamos tentar, vamos participar, e eu percebo que eles mesmos se excluem, né, lembra do que eu falei, da sociedade capacitista, então a gente precisa tirar também essa visão da própria pessoa com deficiência, eu garanto, se um dia esse jovem ver o Marcos ao vivo fazendo o que ele faz, ou uma seleção de basquete de cadeira de rodas, ou praticando outro tipo de esporte, ele vai olhar para dentro dele e vai dizer, cara, por que eu nunca fiz isso? Ou ele, talvez ele vá pensar consigo mesmo, eu acho que eu posso fazer isso. Olha, às vezes a gente só precisa instigar, sabe? Instigar, dar aquela faísca. E é isso que também não está acontecendo, Paulinha. É, sabe, se outras pessoas com deficiência fossem para a sua escola fazer demonstração, fazer alguma coisa, mostrar para eles que eles podem também, olha, muita coisa poderia começar. Eu tenho dois exemplos de dois alunos auditivos, né? Nem escuta, nem fala. Esses eram os únicos alunos, dois em escolas diferentes, da qual eu trabalhei, que participava assim, assiduamente. Era um dos melhores alunos que eu tinha, tanto como aluno, como atleta, e assim, por incrível que pareça, eu sempre entrei nessa de organizar a abertura de jogos e tal, e desfile da garota e do garoto, e eles, por iniciativa própria, se inscreviam para representar a sala deles, né? E eu na abertura... Eu aconselho, pode falar. Eu aconselho vocês que estão na área aí da educação, que tem alunos, não desistir dessas pessoas, entendeu? Não é só você fazer um convite, persistir, porque eu tenho certeza que no fundo, essas pessoas têm a vontade. Agora, algo prende, entendeu? Nós, do projeto Mão na Roda, antes da pandemia, a gente tinha um trabalho fantástico com as escolas municipais aqui de Arapiraca, entendeu? De fazer palestra dentro da sala de aula, no parque, entendeu? E eu gostaria muito que voltasse isso. Quem sabe um dia vai voltar isso aí. Vai sim, porque, com certeza. Vamos mudar essa visão. É como o professor está falando, vendo exemplo como o meu, como o do Rafael, como o do próprio professor, como o do Maurício, entendeu? Tenho certeza que não só a pessoa com deficiência, como qualquer outro jovem, entendeu? Ele vai procurar o esporte. O esporte é fantástico, o esporte muda a vida de verdade mesmo, entendeu? É verdade. Até Jonathan falou aí, ó, desse aluno que ele participava da natação, do futebol, do futsal, de tudo. Inclusive, nas horas vagas era modelo, né? Aí desfilou representando Quintela. E na hora a gente, porque geralmente quando chama alguém representando a sua escola, todo mundo bate palma, grita, né? E a gente, não, como é que vai falar no caso dele, quando chamar ele? Aí pediu para todo mundo fazer isso, né? Que é a expressão. Ele ficou encantado porque o ginásio todo fazendo isso. Então, assim, ele se sentiu incluído ali naquele Incluso. Momento, né? E é tão simples, né? É tão simples. Não, e eu fiquei encantada, né? A forma como ele teve um susto, né? Ele não esperava, porque a gente imagina que o pessoal ia bater palma, ia gritar, e a gente pediu um silêncio, né? Isso aconteceu também na escola Pedro Reis, um aluno também surdo. E assim, pronto, para que eu me recorde, eu só tive esses dois alunos, né? E com a mesma deficiência, mas eram em escolas diferentes. As demais deficiências, nenhum, por conta própria, não queria participar. Meninos,
O papo está maravilhoso. Eu teria inúmeras perguntas para fazer para vocês, mas o nosso tempo está chegando ao fim. Nós tem 10 minutos ainda, né? 10 minutos. Dá para falar muita coisa. Sim, é verdade. Eu queria só. Como é que seria? Vou deixar vocês para as considerações finais, mas antes disso, eu queria saber se vocês têm mais alguma colocação para falar sobre esse tema, né? Se tem alguma mensagem assim, para deixar para os nossos alunos. Né, essas reivindicações que assim, foram maravilhosas. Eu como professora, eu gostaria que a gente tivesse uma matéria como português, matemática, e uma matéria assim, que desse orientações para os alunos e, consequentemente, eles dariam em casa, para a sociedade. Né? Eu tenho certeza que a gente viria com outro olhar e saberia se importar, né? E não falaria esses termos pejorativos que nem se usam mais. Exatamente. O que eu deixo para todo mundo, seja jovem, enfim, para quem vai assistir depois a nossa live, é que procure realmente de coração mesmo o esporte, seja qual for o esporte, e conheça para ver esse mundo fantástico que é de transformação e o que o esporte traz para a vida da gente, entendeu? Você conseguindo conciliar o esporte com algo que você ama, melhor ainda, entendeu? O esporte, vou voltar a repetir, o esporte ele sempre muda vidas, entendeu? Te livra de várias coisas ruins, entendeu? E quem sabe o nosso estado aí não apareça vários atletas aí para nos representar e ser orgulho da família, ser orgulho dos alagoanos. É verdade. Eu quero trazer um pensamento aqui do Johann Wolfgang von Goethe. O Goethe foi um escritor e ele viveu lá no século XVIII. Mas ele dizia uma coisa assim que eu acho que vale muito, é muito pertinente para esse momento. Ele dizia: se você tratar uma pessoa como ela é, ela vai continuar sendo. Mas se você tratar uma pessoa como ela poderia e deveria ser, ela vai se tornar. Então a gente precisa perceber de que maneira a gente precisa tratar outras pessoas. Eu costumo dizer, e eu parafrasei uma frase do Arquimedes, e eu falo sempre: dê-nos acessibilidade e a gente vai mover o mundo. A gente não precisa de piedade, a gente não precisa, sabe, a gente nem precisava pedir licença. Porque acessibilidade é não ter que pedir licença. É chegar e já entrar. É chegar e já está pronto. E, infelizmente, quase todas as vezes que a gente chega, ou a gente precisa pedir ajuda, ou a gente precisa pedir licença. Por quê? Porque não se pensa ainda de maneira acessível. E por que não se pensa ainda de maneira acessível? E aí vem uma fala minha, eu vou voltar à mitologia grega novamente, porque tem uma história muito legal e triste, né? Do Hefestion. Hefestion foi o grande ferreiro dos deuses, o artífice. Olha, a armadura de Aquiles, quem fez foi Hefestion. Não é? Quem fez o escudo de Teseu para matar a Medusa foi Hefestion. Então, era o cara que fazia todas as coisas para os deuses. Mas ele era coxo, ele era deficiente. E por causa da deficiência dele, ele foi tirado do Olimpo e jogado no Hades, na Terra, no submundo. Ou seja, o cara que fazia o mais importante dos trabalhos não podia ficar lá em cima, porque lá em cima era só para os perfeitos. Então a nossa história é uma história de quê? De busca de conquistar espaços. O que eu mais falo toda vez que eu encontro com o Marcos e o projeto, cara, que ele desenvolve, né, que é o Mãos na Roda, né? É fantástico. Nada mais é do que conquistar espaços. E nós precisamos conquistar espaços cada vez mais. E sabe por quê? Porque enquanto não tiver, Paulinha, pessoas com deficiência na gerência ou tomando decisões, olha, vamos ser sinceros, dificilmente, se tivéssemos pessoas como você, certo? Que busca enxergar e tomar as decisões como nós,
talvez fosse diferente. Mas a gente precisa conquistar espaços, porque por milhares de anos nos tiraram e ainda tentam nos tirar naquilo que a gente tem direito. E nós temos direito a conquistar todos os espaços. A gente só precisa lutar. E olha que a gente luta muito, gente. Há quanto tempo eu não ando aqui nas ruas da minha cidade tentando falar para conseguir uma rampa em determinado local? É tão triste a gente ter que falar isso. Mas olha, Edmilson, graças a você, muitas coisas mudaram, viu? Não, não o quanto vocês merecem, mas assim, se não fosse o seu olhar, né, as suas reivindicações, seria muito pior. Né? Então, assim, Palmeira está de parabéns de ter uma pessoa como você que luta pelos seus direitos, né, e para os demais. E aos pouquinhos está sendo, assim, trabalho de formiguinha, mas está acontecendo, eu vejo isso. Né? E você está de parabéns. Meninos, uma hora é pouco, né, para falar sobre esse tema com vocês. Eu gostaria muito, muito mesmo de agradecer, né, vocês. Na hora que eu falei, vocês não demonstraram nenhum, não perguntaram nenhum dia. Né? Disse, pode marcar que eu topo. Quando eu marquei, vocês toparam. Né? Foi meio que de última hora, mas assim, deu super certo. Né? Eu, sem palavras, eu queria aproveitar aqui o ensejo e mandar um abraço para dois guerreiros, assim, lutadores da causa. Um é o Rodolfo, né, que eu acho que treina o Marcos na natação aqui de Arapiraca, né, isso, Marcos? Os meninos do Mão da Roda. Isso, o Rodolfo, que é um guerreiro lutador da causa, e o presidente da Federação Alagoana de Tênis de Mesa, o Flávio Seixas, que ele é atleta, né, do esporte adaptado, inclusive representa não só Alagoas, como o Brasil também, em competições a nível internacional, e todas as competições que ele vai, até eu conheço o Flávio, acho que tem uns 2 anos, juro a vocês, ele sempre é pódio, não foi o primeiro, segundo, é terceiro, mas é pódio, isso é o que importa, né? Não precisa ser se é ouro, prata ou bronze. Meninos, muito obrigada, obrigada aos alunos do Quintela, obrigada aos professores da disciplina de educação física e que trabalharam esse tema, esportes adaptados no terceiro bimestre. Eu tenho certeza que os alunos vão sair com outro olhar. Agradecer à Escola Quintela Cavalcante, né, que sempre abriu portas e assim, não colocou nenhum empecilho para que essa live acontecesse. Aos meus coordenadores, a articuladora, aos meus colegas professores, né, e as professoras de Educação Física, que eu já falei, que ontem foi nosso dia, 1º de setembro. Inclusive, eu fiz uma corrida, eu super sedentária, e nessa pandemia estava parada. Minha gente, até hoje eu tô com as batatas queimando aqui, viu? Querem falar alguma coisa? Não, só acrescentar, né? É triste, como o professor falou aí, você ser impedido do direito de vir por falta de uma rampa, né? Isso aí é muito triste. Eu tava pensando aqui, o professor falando e eu pensando. É triste não só pra gente, né? Triste para uma sociedade em todo, né? Porque não devemos sermos excluídos da sociedade, porque a gente tem uma contribuição imensa também para a sociedade, entendeu? Só isso mesmo, só esse pensamento mesmo que estava aqui. Edmilson? Ah, que bom. Eu vou trazer uma fala dele, ele esqueceu essa fala, ela não falou hoje. Porque as pessoas que praticam esporte, foi mais ou menos que ele falou isso numa live que eu fiz com ele, não resgata só a pessoa com deficiência, resgata a sua família. É verdade. Porque a família vai começar a perceber, poxa, meu filho, ele vai ter orgulho, gente. É verdade. Quanto de pais e mães que hoje estão orgulhosos de ver seus filhos nas Paralimpíadas, dando orgulho. É verdade. E numa época em que pouco se acreditava neles. Então, o esporte adaptado não resgata só a pessoa com deficiência. Essa frase é dele, viu? Ele só esqueceu de falar isso. Esqueci. Resgata perfeita, também. E foi natural, não foi algo. Isso, não foi nada ensaiado, né, cara? Ensaiado, mas olha, eu só quero fechar com uma frase do Saint-Exupéry: o essencial é invisível aos olhos. Só se vê bem com o coração. Muita paz. Adorei, Paulinha. Obrigada. Amei, eu que gostei. Professora, se tiver algum projeto aí para alguma palestra para os seus alunos aí, só convidar o professor. Com certeza, com certeza. Eu ainda vou. E você, cara, convido você.
Oxe, nada. Vou abusar muito de vocês, viu? Fica à vontade. Tomara que, assim... Se for para ajudar... Com certeza. É, que acabe a pandemia está acabando. Já fui vacinado. De forma presencial. Faz um torneiozinho aí, a galera aí, natação, alguma coisa assim. É corrida, verdade, vamos estudar. Tchau, tchau. Obrigada, meus alunos. Tchau. Fiquem com Deus. Galera, essa live. Isso, vai ficar salva, né? Isso. Segue o Marcos, segue eu, Edmilson e Cultura Pop. Segue a gente aí.